Tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. 11 fitinhas aí. Aqui com um brother nosso aqui, ele pagou 100 conto em tudo, ó. Tá tirando mais coisa aqui ainda, vou mostrar um por um pra vocês aqui, ó, pegou um Super Nintendo, dois Play 1, tudo listado, tá? Esse aqui tá sem deitar, sem um botãozinho aqui, esse eu já quebrei agora, esse daqui ainda tá com leitor, tá completinho, ó, os PSP aqui, ó, deu 3, tudo pra retirada de peça também. 3 PSP, Game Boy SP, ó, estourou. Um monte daquele sup lá, de fone de Nintendinho. Um outro Game Boy aqui, ó, também. E veio uma pancada, ó, veio uma fontezinha de Play 2 também, com um bagulho diferente aqui da de força. Um monte de controle aqui, veio um de PS3, ó, ele tá até ligando aqui, dando sinal. E veio bastante controlezinho, aí veio dois, três controles original de Play 2. Tá vendo? Um aqui estouradinho. E veio um Play 2 também. Vamos ver como que tá aqui, ó. Play 2 aí falou que tá funcionando? Então você estourou só no Play 2. Ó, Play 2 tá bonito mesmo. Tá bem bonitinho o Play 2. Eu vou sem conta em tudo. Ó a tampinha aqui do SP. Estourou, sem conta no lote. De Play 2 você trouxe alguma coisa hoje? É, de Wii, né? Eu gosto de Wii. Esse joguinho que tá quanto? R$30. O que tem de 20 conto aqui, os jogos de Play 3? Qualquer um, até esse daqui, ó, da capinha diferente. Esse aí é R$40. R$40? Ah, de Wii U. Tá, 40 conto. Esse de Play 4 aqui, tá pedindo quanto? R$40 qualquer um também. R$40 qualquer um desses aqui. Xbox One. Esse de Play 3 aqui também. R$20, né? De Play 3 com qualquer um, R$20. Se pegar uns 3 aqui, dá pra fazer 45? Cara, tá no mínimo, né? É? Hoje você não quer queimar, não? É hoje mesmo. Quarta-feira você queimou tudo, pô. Então, porque amanhã é quarta-feira, também aí lá, acaba saindo um pouco mais também. É, né? Esse daqui tá com a mídia boa? Com a mídia arriscada, mano. É, tá muito arriscado. Isso aí, só que eu testei lá no Play, tá precisando, ó. É, mas ele trava no jogo, entendeu? Se ele não travar, você vai levar esse daqui já? Uhum. A fonte 20, né? É R$20. E os carrinhos aí? R$60. R$60. Uhum. Queria de Play 2, pô. É de Play 2, né? Aquele dia foi. Já foi tudo, né? Uhum. Não, beleza então. Vou ver. Vou dar uma olhadinha. Acho que eu vou levar uns dois aqui, pelo menos de Play 3 aqui. Beleza. Mas tá também tudo no estado, né? Gavetinha do 360. Pra conserto. Mais aqui, ó. Fonte, tem bastante fonte, cabo. WhatsApp, hein, o Juliano pegou aqui. Fez R$60, um monte de fonte, cabo. Mas veio duas fontes aqui, ó. Um de Wii, um no Chuck. Um cabo AV originalzinho. R$60, quanto é que vale a pena esse lotezinho aqui, pô? Tem bastante coisa aqui. Podia ter umas fontinhas de Play 2 também pra sair logo. Já vendi. Ah, já vendeu? Já. O Ruizeira? É. Aí sim, então tá bom, pô. Beleza. Já vendi. Ah, tem um cabinho AV que você, uma cabinha que você tava precisando também de RF, né? Vê esse jogo, tá. Ah, tá. Tá arriscado ou não? Tá, o pior que tá. Só veio meio arriscado aqui. Não sei se dá pra fazer algum polimento, acho que não. Ah, tá bem arriscadão. Mas tá bom, pô. Um jogo pior, só o que vem aqui dá pra ver. Três Uncharted, Socom. Dá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19. Só com Uncharted. Esse aqui já tá com 10. Isso aqui é refeito, né? 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Não, isso aqui é refeito? O que você tá falando? Não, a capinha dele aqui. Não, a capinha dele tá aqui dentro. Eu só troquei a capa original é a de trás aí, ó. Entendi. Você tá querendo quantos aí? 500? 500. Qual o mínimo que você faz aí? 500. 500? É. Não negocia mais? Não, aqui é o que dá pra fazer. Porque aqui não tem, jogo, não tem jogo ruim. Só tem jogo. Ele tava rodando na feira. Semana passada aqui deu 100. Deixa eu ver como tá aqui. Deu 3 memory card? É, eu ofereci 50, mas não quis pegar, não, tá, ó. Eu queria aceitar você que não quis pegar. É, que você mexe também, né, no estado pra você compensa. Mas R$50 tá bom, ganhei 3 memory card, ó.
Memory card lá no centro, os caras tá pedindo 15 conto no paralelo. É, paralelo. Tá ficando caro. 50 conto 3 memory card, é 30 conto se você for ver. Controle. Não é 20 conto, é bico, pai. Preço. 20 conto. A TVzinha. TVzinha branca. Mais controles aqui. Só aquele ali que é original ou não? Tem outro serial aqui, mas tá tudo rachadão. O único que vale a pena é esse aqui, ó. Série A. Mas também tá com um detalhezinho aqui, ó. E aí, rapaziada, outro controle série A também aqui, ó. Tem bastante controle série A hoje, mano. Vou ver se eu levo um aqui já, mano. Tem um Master System aqui, tá abertaço. Ó, às vezes até funciona, mano. Ah, já vi aqui, ó, tá sem fusível. Abertaço aqui, ó. O rapaz mexe com reciclagem, trouxe algumas coisas aqui, ó. Tem dois Play 2, tudo pra tirar peça. Vamos lá, né? Um mexidaço. Tem uma raridadezinha aqui, ó. Parece um boliche, né? Quem conhece aí, deixa nos comentários aí. Eu nunca vi. Mas aqui, ó. Tem Play 1, Play 2, ó. É um gamezinho. Parece ser um bolichezinho. Topzinho. Tirar o HD. E aqui, ó. É, Lu, tem um ventilador praticamente. O cooler arrancara tanto. Tá. Mas tá pedindo 50 conto. 30 você não faz mesmo, velho? É, não é 40, 50, 40, 10 conto. Mas é porque 30 conto só pra arrancar peça mesmo, pra gente... É, quer ir... É, tem alguém que mexe assim, procura nós, aí a gente dá pra arrancar peça. 40 por aí, minha moto, 40, não ganho nada. É, esse controle aqui também tá funcionando, né? Tá bom. Você não sabe. Começou a fronteira do bairro Aedo. 40 conto. 100 conto nele, completo. Tem uma par de controle dele mesmo. Tá funcionando? Você chegou a testar? Tudo bonzinho? Você não vende separado não? Flacionando? Tipo, se eu precisar de um cartucho, se eu precisar de uma fonte, você não vende não? Mais barato? A fonte eu não posso vender porque é do videogame, né? Do videogame, né? É que 100 conto nele aqui, ó. Tá sem a... Ah, não. Tá certinho aqui. Eu precisava só de uma pontinha dela. Cartuchinho aqui, 100 conto cada um. Vou pegar uma faquinha dessa aqui. Né? Essa deve estar quanto? Essa daqui, ó. Essa é do 50, Blade. 40. 50, 40. 30, 35. Vai falando. E esses, essas aqui? Aqui 15. 15 cada. 25, dá Butterfly pra lá. 15 e 4. Aí, Lele, você me pediu, ó. Tem umas de 15 aqui, ó. Essa faquinha aqui. Tem uns brinquedinhos aqui, ó. Peguei esse Hulk, ele tá com a cabeça meio comidinha. A mulher filhou R$3, eu quase não acreditei. Mano. 3 conto no Hulk, nem chorei desconto. Peguei mais alguns brinquedinhos aqui. Ah, eu sempre tô pegando, mas esse Hulk aqui já valeu a pena. R$3 apenas só. Ah, bonitão, ele deve ter mais ou menos uns 30 centímetros ele. Ó, no braço aqui, ó, pra vocês verem. Pra vocês entenderem meio aqui, ó. O meu braço aqui, ó. Olha como ele fica, grandão. Da hora, né? R$3. We'll be right back.
Vi uns gamezinhos, desse de Play 3 aqui, ó, God of War. Veio esse aqui, ó, Gran Turismo 3, ó. Tá inteiro, manualzinho, zero. A mídiazinha tá bem bonita também, deixa eu tirar aqui. Zerinha, zerinha, zerinha. E veio alguns cartuchinhos de 64 aqui, ó. Veio bastante cartuchinho de 64, ó. Veio esse aqui, ó. Aqui é Mônaco. Esse Mônaco aqui é da hora, Grampi. Esse aqui veio sem a labelzinha. Não, veio mais um Super Sock. Vamos ver o que tem mais aqui, ó. Veio mais esse Hang Time aqui, ó. Ah, aqui, ó, Star de basquete, tem dois, tá repetido. É repetido? É diferente. Veio mais um aqui, ó, FIFA 64. Vamos lá. Mais um futebolzinho aqui. Outro Super Soft. E veio a última fitinha que é essa aqui, ó. Hang Time. Essa Hang Time aqui é da hora, hein? Tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Onze fitinhas aí. Olha a água gelada. Olha a água geladinha. Olha a água gelada, olha o geladão, água geladinha só paga dois. Olha a água gelada, só paga dois. Olha a água gelada, olha o geladão, água geladinha só paga dois. Olha a água gelada, só paga dois. Olha o geladão, olha a água geladinha só paga dois. Olha a água gelada. É filmezinho aqui. Filme no Mega Drive. Cartuchinho aqui dentro do Mega. Os joguinhos aqui, ó. Volta pra cima. É tipo uma calculadorinha, né? É. É um jogo de números, né? Você tem que acertar uma sequência. É complexo, mano. É fácil, né? Soduco. Já comeu. Deixa eu ver. É quanto? 5 reais? 5 reais tá bom, né? 5 reais já dá, já pode levar só pra ficar na estante. Pra... enfeitando a estante. Tem aqui. Tem original também, ó. Só que tá no estado. Tá passando a 15 reais cada um, ó. Tem que fazer uma manutençãozinha. Mas 15 reais tá no preço bom. Tá vendendo esse de Vita aqui, ó, Remo, por 40 reais, hein? Uns 30, dá uma choradinha. Ele pega também. Tem alguns joguinhos ali, ó, tá? Tem alguns bonequinhos do Mario aqui também. Tem essa casezinha aqui, ó, de DS, ó, bem bacana também aqui. Tem alguns joguinhos de DS também. E tem esse DS aqui que ele tá passando também, ó. DSzinho aí, tá pedindo 250. Mas chega aí no valor aí. Fazer, ó, tá bem bonitão, ó. DSzinho funcionando. Bem bonitão, já tem um joguinho aqui nele. Tá? Ó, tá funcionando, já ligou. Tem a linha ligando aí. Tá passando aqui por 250. Tem um meguinho aqui que ele tá passando também 50 reais aqui, tá funcionando. Esse outro joguinho aqui também, ó. Vem com jogos da memória, clone de Nintendinho, ó, parece Super Nintendo. Vem com dois controles aí, tá passando por 50 reais. E aí a gente colocou também aqui, ó, eu coloquei chaveirinho, aquele chaveirinho que eu falei que tava vendendo aí, é 5 reais aí pros inscritos virem pegar aí, tá adquirindo comigo. Estamos na feirinha de São José aí, quase todo sábado. Eu peguei aquele lote lá que eu filmei no comecinho do vídeo aí, de jogos de 64, eu acabei passando pros inscritos aqui, ó, só me sobrou dois agora. Vendendo um meguinho aqui, ó, por 40 reais. Tem um VHS aqui, ó, do Pokémon aqui também, ó, dois contos. Tá, rapaziada? Essa é a banquinha que a gente colocou hoje. Vamos segurar tudo sinal, pô. Pet, ó. Olha, vamos colocar aqui, ó. Um pet. Dois pet aqui, ó. Tudo no estado, né? Tem dois prata. Esse aqui já tá até aberto. Tem dois prata. Vamos ver se tem dois aqui, pet. Ixi, tá arregaçado. Play 2. Um Xbox 360 aqui, vamos ver se tem um HDzinho nele, né? Mas trouxe o outro lote aqui pra nós ver aqui. Tá sem HD.
Vamos ver quanto que ele quer nesse lote aqui. Não, senhor. Vê esse controlezão aqui. Esse controlezão até que é da hora, né, meu? Legal, né? Não, aliás, já cheguei em casa, vou estar mostrando os itens agora pra vocês, tá? Peguei uns itens aqui, ó, peguei uns brinquedinhos. O inscrito do canal, ele sempre tá me pedindo. E eu faço um lotezinho legal aí de umas 30 peças aí e mando pra ele, tá bom? Então peguei alguns aí com alguns carrinhos, tá? E alguns brinquedinhos aí avulso lá. Paguei um real em cada, se não me engano. Tá bom? Peguei alguns jogos de PlayStation 3. Esse tá sem a label aqui, ó. Mas ele é original. O rapaz fez pra mim a 8 reais. Eu peguei umas 10 fitas mais ou menos. Eu acabei passando pros inscritos lá na feira mesmo. O pessoal ficou bem interessado. Viu? Pegando um lote. E aí ficou interessado. Passei a 20 reais. Que são jogos de futebol, jogos de esporte assim. Eu tenho bastante aqui. E aí eu não queria estar acumulando. Acabei passando lá. Peguei esse jogo aqui, ó. Sega Rally de Sega Saturno, tá? Eu tô sem jogos de Sega Saturno aqui. Acabei pegando 4 reais lá, é uma mídia prensadinha, tá? Daquelas antigas de época. Aí acabei pagando lá 4 reais apenas, peguei. Peguei esse God of War aqui também, que veio junto no lote de 64, tá? Esse God of War 1 e 2 aí, vou estar passando que eu já tenho esse na coleção. Então quem tiver interesse aí me chama que eu ponho. Peguei esse joguinho aqui também, ó. É Gran Turismo 3. Eu já tinha só a capinha dele aqui. E agora eu peguei o jogo completo aí. Vou estar passando a capinha que tem a mais aqui em casa também. Beleza? Peguei essa casezinha aqui, ó, de Nintendo Switch. Eu peguei apenas 4 reais nela lá, eu paguei. Que o rapaz, do nada, apareceu com ela lá. Achei que ele ia pedir uns 20 reais. Pediu 5, paguei 4 reais lá. Vale a pena pra deixar guardado aí, tá bom? Peguei também, ó, esse Play 2 Fat aqui. Na verdade, eu peguei um lote com o Juliano aí, o PBG. E aí, alguns... Já tava bem no estado lá, tava bem feinho, acabei passando lá na hora e segurei só esse daqui. Esse daqui, rapaziada, eu já liguei ele e ele só deu imagem. Então vou estar passando pro inscrito do canal também, que ele sempre pega uns FAT pra colocar atrás aqui. Ele coloca um HD e lota de jogos aí, não sei o que ele faz depois, acho que passa pra frente. Mas enfim, vou estar passando aí pro nosso amigo aí, Michel. Tá bom, rapaziada? Play 2 FAT, eu já tenho dois aqui na coleção, então não quero ficar acumulando. Beleza, rapaziada? Então espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Fique com Deus e até uma próxima.